Olá pessoal, no ponto de encontro de hoje nós vamos falar a respeito de ronco. Você sabia que quem ronca 3 vezes por semana ou mais, seja no sono diurno, seja no sono noturno, seja criança, adolescente, adulto, idoso, grávida, não é normal? Se alguém aí na sua casa está roncando mais do que 3 vezes na semana, precisa ser avaliado e precisa ser tratado. O risco dessa pessoa ter uma apneia do sono, parar de respirar enquanto está dormindo, é alto. Mas mesmo que ele não pare de respirar, que a questão seja apenas o ronco, isso já vai levar a uma série de problemas. A gente sabe que o ronco habitual, que é esse presente mais do que 3 vezes na semana, ele está associado a aumento da pressão arterial, aumento dos níveis de açúcar no sangue, pior controle de peso, menos performance acadêmica no trabalho, piora da memória, piora do aprendizado. O fato da pessoa estar roncando e precisar de tratamento não significa que ela vá precisar de uma cirurgia. Em alguns casos, sim, mas muitas vezes controlar o peso, controlar uma rinite já vai ser suficiente para que a gente consiga tratar esse ronco ou até mesmo a apneia, a depender da gravidade dela. Então, não esquece, independente da idade, está roncando 3 vezes por semana, seja no sono noturno ou no sono diurno, precisa passar em avaliação e de tratamento.